Adaptă-ți o peresă. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. O invocador saiu do jogo. Tropas liberadas. O invocador foi reconectado. Thank you.
O invocador saiu do jogo. Corre da equipe vermelha, foi destruído. Não vai fazer diferença. A prova de bons modos é a spree. O invocador saiu do jogo. O invocador foi reconectado. Saiu do jogo. O invocador foi reconectado.
lâminas. Enfurecido. A torre
da equipe vermelha foi destruída. Da equipe vermelha foi destruída. Lendário. Neutralizado.
torre da equipe azul é destruída. A paciência traz grande.